capítulo 4 e esclarecimentos sobre o Salmo 24. Salmo 24. O Senhor pertence à terra e tudo que ela contém, o mundo e os que nele habitam. Pois ele lançou suas fundações sobre os mares e estabeleceu-se sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem permanecerá em seu lugar sagrado? Aquele que tem as mãos limpas e o coração puro, que não entrega sua alma à vaidade, nem presta falso juramento. Aquele receberá as bênçãos do Senhor e a justiça do Deus de sua salvação. Tal é a geração dos que a procuram, dos que buscam a face de Deus de Jacó, Selá. Levantem portões às suas cabeças, e sejam levantados portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas. Levantem portões às suas cabeças, levantem-se também portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Selá. Há quatro coisas na vida que você deseja possuir: saúde, riqueza, amor e comunicação. A vontade do infinito para você é em grande parte a saúde, felicidade, paz, alegria, beleza e um ambiente harmonioso. Você está aqui para expressar sempre mais a presença divina dentro de si. A Bíblia diz: eu vim para que tenham vida e que a tenham em abundância. João 10, 10. O 24º Salmo ensina as grandes leis da vida e o caminho do Espírito no homem. Versículo 1. O Senhor pertence à terra, e tudo que ela contém, o mundo e os que nele habitam. O mundo inteiro é Deus manifestado, pois só existe Deus, o Espírito vivo e onipotente, que é onipresente. As riquezas do infinito estão todas à sua volta, pela simples razão de que a presença divina, embora invisível, está presente em toda parte. Não há racionamento de ar. Cada pessoa pode respirar o quanto quiser, e ainda assim, restará um estoque interminável. Você pode ir ao oceano com o maior recipiente que conseguir e retirar toda a água que desejar. O oceano não se importa, e ainda restará bastante. A presença de Deus é vida infinita. Não existe vida fora dela. Lembre-se que esta presença também é substância infinita, e tudo é feito dessa substância única e universal. Energia e matéria são unas. Einstein disse que a energia e matéria são interconversíveis e intercambiáveis. Energia é um termo utilizado pela ciência para o espírito, e Deus é o espírito sem face, forma ou figura. Aprenda a sintonizar-se com esta presença, por meio da qual você suplantará toda a sensação de necessidade ou privação, porque esta presença é a nascente viva da qual fluem todas as bênçãos e que estabelece tudo que existe. É com grande prazer que o Pai lhe entrega o reino de harmonia, da saúde, da paz, da alegria e da abundância, na riqueza e em tudo que você precisa neste plano tridimensional. Conscientize-se de que a presença infinita dentro de você é ilimitada, e, portanto, não haverá razão, seja qual for, para limitar a extensão de seu aproveitamento e a experiência daquilo que você pode criar através deste poder. Você se abastece na fonte infinita, que é eterna e inexaurível. O grande engano de muitas pessoas é não se conscientizar das verdadeiras riquezas de dentro de si mesmas e procurar no exterior
o que lhes parece serem as verdadeiras riquezas, em vez do poder criativo de sua própria mente. Pense em opulência, isto é, pense grande, pense na maneira generosa e liberal, e você encontrará o bem fluindo até você de todos os lados, tais como dinheiro e outros bens, representando diversas facetas da riqueza. Uma senhora de Laguna Hills perdeu todo seu dinheiro em um investimento no México, devido, segundo disse, a manipulações desonestas por parte de um corretor daquele país. Seguindo sugestão minha, passou a sentar-se em silêncio por uns 10 minutos, 3 ou 4 vezes por dia, afirmando com tranquilidade, conhecimento e sentimento: Deus é a minha oferta imediata, que vai de encontro às minhas necessidades instantaneamente, e dou graças pelas riquezas de Deus para sempre circulando em minha vida, pois sempre existe um excedente divino. Alguns dias mais tarde, ela foi avisada por um tabelião do Texas que uma tia falecera, deixando-lhe tudo que possuía. É interessante o fato de o tabelião ter dito que sua tia mudara o testamento poucos dias antes do falecimento, o que coincidia com a época em que esta senhora começou a rezar. Todos os seus problemas foram resolvidos dentro da ordem divina. A palavra Senhor significa Deus, que é a presença e poder únicos, o Eu Sou, dentro de todos nós. A palavra Terra, na terminologia bíblica, representa todas as manifestações externas, nosso corpo, casa, profissão, riqueza, saúde e todas as coisas pertencentes a este plano tridimensional. Nosso mundo exterior é uma reflexão matemática e precisa de nosso pensamento e imaginação habituais. Em outras palavras, você exerce domínio sobre seu mundo. Seu pensamento e sentimento controlam o seu destino, pois ele lançou suas fundações sobre os mares e estabeleceu-se sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem permanecerá em seu lugar sagrado? Aquele que tem as mãos limpas e o coração puro, o que não entrega a sua alma à vaidade, nem presta falso juramento. O monte do Senhor, ou seu lugar sagrado, espiritualmente significa a contemplação dos atributos e qualidades de Deus. Quando começa a meditar que Deus é amor ilimitado, paz absoluta, harmonia absoluta, sabedoria infinita, todo-poderoso e inteligência infinita, você está escalando um monte porque está se elevando na consciência, e seu rio de paz e amor flui através de você, ao meditar sobre as grandes verdades do infinito. Você está no local secreto do Altíssimo e tem uma sensação de unidade com o infinito. Experimenta uma sensação de segurança e paz. Sua mente e seu coração elevam-se ao meditar sobre a totalidade, a beleza e a perfeição do infinito. Os mares, os rios mencionados no Salmo, representam as tempestades e intempéries que ocorrem na vida da maioria de nós. Muitas pessoas experimentam um fluxo de negativismo, como medo, aflição, melancolia. Os mares representam as perturbações mentais e emocionais que nos afligem de vez em quando. Existem, por certo, fluxos externos, tufões e furacões, que causam danos externos às casas, propriedades e posses das pessoas. Quando as tempestades mentais e as dificuldades vierem, o que se tem a fazer é acalmar a mente e dar a si mesmo uma transfusão espiritual como a seguinte: Minha mente é a mente de Deus, e o rio de paz de Deus satura minha alma e meu coração. O amor benéfico de Deus enche minha mente e meu coração. Estou calmo, sereno, tranquilo,
descontraído e à vontade. Deus, no núcleo de mim mesmo, faz cessar os ventos do medo e as vagas de depressão, e eu estou em paz. Reitere estas verdades durante 10 ou 15 minutos em voz alta, e você descobrirá que suas vibrações espirituais benéficas permeiam todo o seu ser e penetram em seu subconsciente, neutralizando e apagando todo o comportamento negativo de medo, aflição e depressão. A fim de progredir espiritualmente e crescer em sabedoria, verdade e beleza, é necessário ter as mãos limpas e o coração puro. Com suas mãos, você molda, cria e dirige o que em linguagem simbólica significa que você cria, tendo como ponto de partida o código de ouro e a lei do amor. Com suas mãos, você toca melodias a Deus ou hinos de ódio. Pode também construir uma catedral, a presença divina. Bem-aventurados aqueles que têm o coração puro, pois eles verão a face de Deus. Mateus 5, 8. Você não pode ver Deus com seus olhos, pois Deus é espírito sem face, formato ou figura, nem está sujeito ao tempo, à forma ou à idade. Ver conforme a Bíblia é compreender, entender. Significa o discernimento espiritual. O coração significa seu subconsciente. Quando preenche seu subconsciente com exemplos de doação, de harmonia, amor, paz, alegria, bondade e retidão, você está purificando o mais profundo de sua mente. O puro de coração reconhece apenas a presença e poder únicos. O eu sou dentro de você, como supremo e onipotente. Você, positiva, definitiva e absolutamente, se recusa a atribuir poder a qualquer coisa criada. Você é puro de coração quando entrega toda a sua felicidade, lealdade e devoção ao Espírito que existe dentro de você, única causa e poder. Você é puro de coração quando se recusa a atribuir poder às outras pessoas, clima, condições, astros, vírus ou leis feitas pelo homem, ou a qualquer coisa criada. Se você se atém constantemente ao poder único, isto é a pureza de coração. Uma senhora visitou-me há poucos dias e contou-me que sua linda casa fora totalmente inundada pelas enchentes em sua cidade. Na ocasião, ela se encontrava no Havaí, visitando a mãe. Todos os seus pertences, bens materiais, móveis e guardados pessoais foram destruídos. Alguns de seus vizinhos sofreram dano semelhante. Sua reação foi: as muitas águas não podem apagar o amor, nem os rios afogá-lo. Cantares de Salomão 8:7. Ela disse que gostava de sua casa e construiria outro como aquela, só que em lugar mais seguro. Aliás, seu marido é arquiteto e pode projetar estruturas mais sólidas. Sua atitude mental foi: aí vem o príncipe deste mundo, e ele nada tem em mim. João 14:30. Significando que nenhuma perda, fosse de dinheiro, lar ou propriedades, poderia atingi-la. Ela fez a seguinte prece: nada foi perdido no monte sagrado. Estou mental e espiritualmente identificada com tudo aquilo que possuí e que a mim voltará dentro da lei e da ordem divinas, acrescentado e multiplicado. Ela sabe que tudo aquilo, o que seu subconsciente dedicar atenção, será acrescentado e multiplicado. Todas as transações ocorrem na mente, e uma pessoa não pode ganhar ou perder a não ser através da mente. Esta senhora, que conhece as leis da mente, não pode perder porque se recusa a aceitar mentalmente a perda. Ela já está construindo uma nova casa
e cresceu espiritualmente, a partir desta experiência desagradável. Aquele receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus de sua salvação. Tal é a geração dos que o procuram, dos que buscam a face do Deus de Jacó. Selá. A natureza da inteligência infinita é receptiva. Ao voltar-se para a presença vívida, pedindo guia, diretrizes, paz, abundância e segurança, haverá uma resposta automática, que é a bênção de que fala o Salmo. Você é realmente abençoado quando as qualidades, atributos e potencialidades do infinito fluem através de você, tornando-o mais semelhante a Deus a cada dia. Uma senhora idosa, já com 90 anos, que vem de vez em quando às minhas palestras no Cinema Plaza, em Saddleback Valley, aos domingos, contou-me que tivera artrite durante 10 anos. Tomava comprimidos de codeína para dor, junto com aspirina, além de banhos de luz. Uma noite estava lendo Sua Força Interior, Sua Força Interior do Dr. Joseph Murphy, publicado pela Record, e decidiu ali, naquele momento, curar-se a si mesma. Disse que nutria um profundo ressentimento por sua filha, que nunca a visitava, e que tinha raiva de si mesma por sofrer de artrite. Esta foi a oração. Deus purifica meu subconsciente agora. Deus inspira, recupera e purifica todo o meu ser. Deus me ilumina e o amor de Deus me faz total agora. O amor de Deus preenche o coração e a mente de minha filha. E eu lhe desejo todas as bênçãos de Deus. Ela afirmou estas verdades durante cerca de 15 minutos, todas as noites antes de dormir, e mais duas vezes durante o dia. Se os pensamentos de medo ou ressentimento a assaltassem, afirmaria imediatamente: Deus me cura agora. E obteve uma demonstração maravilhosa. Disse que em duas semanas jogou fora sua bengala. Todo o edema e a dor desapareceram, e ela se libertou. Descobriu que dentro dela era a sua salvação, a solução para seu problema. Sua virtude foi o pensamento virtuoso, o sentimento virtuoso e a ação virtuosa. O significado de buscar a face do Deus de Jacó é voltar-se diretamente para o Espírito vívido, reconhecendo que a solução de todo problema está dentro de você. Deus não tem face, mas ao olhar para a sua face, eu o reconheço. E tudo isso significa que você percebe a verdade e concorda com as leis da mente, que lhe indicam que tudo aquilo impresso por você em seu subconsciente tornar-se-á realidade, seja em forma, função, experiência ou acontecimento. Ao meditar sobre a solução do seu problema, o mais profundo de sua mente responderá, revelando-lhe a resposta. Jacó na Bíblia significa a pessoa que desperta para a verdade de que o eu sou, nele é Deus. A palavra Selá significa que você repousa em paz e júbilo no rochedo da verdade, que nunca se altera, mas é o mesmo ontem, hoje e sempre. Levantem, portões, as suas cabeças, e sejam levantados portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas. Levantem, portões, as suas cabeças, levantem-se também portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Selá. A Bíblia diz: E eu, quando for levantado da terra, atrairei a mim todos os homens. João 12, 32.
Se você erguer sua ideia ou desejo até o ponto de aceitação em sua mente, sua prece será respondida e você receberá a manifestação. Os portões e portais mencionados são simbólicos. O portão simboliza a entrada da casa e o portal é a entrada simbólica de sua casa. Em outras palavras, significa que você se desloca mentalmente de um estado de consciência para outro. Você se desloca do medo para a fé, da penúria para a abundância, da doença para a saúde, e das trevas para a luz e a compreensão. Quanto mais você aprender sobre o trabalho que se processa em sua mente, maior compreensão terá. Você se torna aquilo em que medita. Contemplando a harmonia, beleza, amor e paz, você se elevará cada vez mais alto e obterá uma consciência da presença de Deus em sua própria alma. Quando fui recentemente a San Diego para uma palestra, conversei com um homem que tinha câncer na próstata, com metástase, e fora considerado inoperável. Seu salmo favorito era o 24, e ele começou a rezar em voz alta o seguinte: O Rei da Glória virá, forte e poderoso, para curar e salvar todo o meu ser. Deus é o Rei da Glória. Rejubilo-me e dou graças pela cura milagrosa que está ocorrendo. O Rei da Glória, é claro, é Deus, o único poder. A palavra glória significa brilho, calor, amor, luz. O homem abriu sua mente e seu coração ao fluxo do Espírito Santo, sabendo que o brilho, o amor e o raio, a luz benéfica de Deus, haveriam de saturar todo o seu ser. Ele disse que começou a recitar as palavras do Salmo em voz alta diversas vezes ao dia, principalmente antes de dormir. Elevou-se a um alto estado de consciência e foi envolvido por um raio de luz, e assim ficou sabendo que estava curado. Os testes que seguiram comprovaram sua cura perfeita. Através dos séculos, os homens e mulheres, com os mais diversos estilos de vida, utilizaram grandes preces bíblicas para a resolução de todo tipo de problema. Utilizaram salmos para debelar doenças consideradas incuráveis, para escapar de incêndios e naufrágios, para solver débitos vultosos, para escapar do fio da espada e fechar a boca dos leões. Todas as suas experiências estão registradas no inconsciente coletivo. Quando alguém, como o homem de que falamos acima, reza com devoção, está percorrendo a trilha da experiência de outros e está sintonizado no mesmo nível de vibração destes outros, nível que já estava registrado, e assim ele terá a mesma experiência. Sempre que ler um dos salmos, peça que a inteligência infinita o inspire, que lhe revele o sentido oculto dos versículos e que seja iluminado do alto. Você descobrirá profundos significados e receberá novo e maravilhoso conhecimento a respeito de sua própria vida e seus problemas pessoais. Se você tiver rezado durante um longo período sem obter resultados, uma boa ideia é descontinuar a prece por algum tempo e, em lugar dela, fazer outra prece pedindo inspiração. Afirma: Deus me guia e me inspira do alto. A resposta vem clara à minha mente consciente e racional. Lembre-se de que as palavras da Bíblia aniquilam. O Espírito é que traz a luz.